Você sabia que o universo já gritou? Em 2015, cientistas captaram algo que parecia impossível. O som da colisão de dois buracos negros. Esses monstros cósmicos, com dezenas de vezes a massa do Sol, se fundiram a mais de 1 bilhão de anos-luz da Terra. E o impacto foi tão colossal que gerou ondas gravitacionais, pequenas distorções no próprio tecido do espaço-tempo. Foi a primeira vez na história que conseguimos ouvir o universo em ação. O som, uma espécie de whoop rápido e grave, quase como o eco de um trovão vindo do nada. Isso confirmou uma previsão de Einstein, feita há mais de 100 anos, e abriu uma nova forma de observar o cosmos, não só com olhos, mas com ouvidos também. Agora, imagine o poder de um evento tão intenso que até o espaço vibra.